Boa noite, pessoal. A gente aqui agradecendo em primeiro lugar a Deus, né? A gente agradece em primeiro lugar a Deus pela oportunidade de estar aqui. A TV Monólitos, meu amigo Jacaré, nosso amigo DJ Badu, o rapaz aí da. Ah, o Davi Leitão aí fazendo um som, o som tá muito bom. E eu queria de cara mandar um abraço a todo o meu bairro, Campo Novo, né? Meus familiares também, Fortaleza, meu irmão, meus primos, enfim. E a gente vai tentar fazer aqui uma live romântica, né? Com músicas que na noite eu ajudo os cantores e gosto de cantar. Mandar um abraço, meu amigo Johnny e Sabina, Simoni, Viviane, lá no Campo Novo, curtindo essa música que eles gostam. Pais e Filho, Legião Urbana.
É isso aí. E a gente continua no romantismo, fazendo canções que todo mundo já ouviu, é como se fosse. Vale a pena ouvir de novo, são músicas marcantes, né? Um abraço, meus amigos do Opção Musical também, né? Meu companheiro Fabrício, o Matheus, o Jean e os músicos que já dá. E eu queria mandar um abraço especial agora para o meu primo Lorival, que curte com certeza essa música. Grande Jonas Souza também, né? Aquele cara que sempre deu uma grande força para o músico quixadaense. É um fã da música. E a gente vai fazer essa também em homenagem a Jonas Souza, Máquinas Humanas. Chega o dia em que a gente vai aos poucos percebendo, somos máquinas humanas e estamos sempre correndo. O motor, logicamente, é o nosso coração, a estrada é o tempo e o passado é contramão. Vivo estacionado na garagem solidão. Meu motor é tão sensível, não funciona sem você. Seu amor, meu combustível, venha me abastecer. São os teus olhos que clareiam minha estrada no escuro. Se você demora, eu juro, nessa estrada eu vou me perder. Por favor, venha me socorrer. A gente avisa para vocês que estamos ao vivo pelo Facebook, Instagram e YouTube, não é isso? Pela TV Monodes, agradeço aqui a oportunidade, sinceramente. E a gente vai fazer agora uma música, um clássico romântico dos anos 80, música de filme, de novela, né? Uma música que muita gente diz que gosta de me ver cantar essa música, e eu agradeço bastante, né? Porque eu sou um guitarrista que canto, não sou um cantor guitarrista, mas a gente... Nesse momento que todo mundo está um pouco mais sentimental mesmo, eu gosto de cantar também, sempre gostei, mas sou guitarrista que canto. E peço desculpa às pessoas aí, se a voz não é tão maravilhosa, mas é de coração, tá bom?
Charles Mel Joseph. Both know Ben Clay starting to forget. If not for love, if not for fame, all that sunshine. A gente agora vai fazer o clássico, né, da música internacional também, a música que eu diria que é do Dire Straits, mas se tornou carro-chefe do meu repertório, onde eu vou tocar, as pessoas também me pedem muito, gostam muito de ouvir, Sultans of Swing. Home, people in there.
Desculpa. Pois é, a gente vai prosseguindo aqui com a nossa live romântica, né? Uma live de músicas do passado, um retro music, um retrovisor, enfim. Vamos tentar fazer aqui uma música que eu sempre gostei muito dessa música, e ela fica muito bacana na voz do meu amigo Fabrício, mas como ele não pôde estar comigo aqui, eu vou fazer aqui em homenagem a ele. Mandar um abraço à minha tia Léo, Aline, minha prima da AF, minha tia Nininha, tia Mazé. Um abraço aí meus primos em Fortaleza, Girlene, Zezinho, Gedalvo, enfim. E essa daqui, a gente queria avisar que tem um QR Code, não é isso? QR Code para contribuir, né? Se vocês quiserem contribuir, tem um QR Code aí para fazer a contribuição. E a gente vai fazer mais uma para aquele pessoal que são fã da banda Legião Urbana Imortal. Música.
amar e tão sério. Um abraço, meu amigo, mais uma vez, meu amigo Jonas Souza. Essa daqui vai em especial para você, uma música do Fernando Mendes, música boa. Um abraço aí o pessoal que estão acompanhando. Vamos lá, vamos por parte. Milton Silveira. Juninho, um abraço, Juninho. Fábio Castelo. Sandra Lázaro. Mário Danone. J. Barros, abraço para o amigo J. Barros. Gleibson Carneiro. Gleibson, beleza? Um abraço aí, meu amigo Gleibson. Acompanhando a gente aí pelo Facebook, né? A gente agradece aí a todos vocês. E avisar que tem aí um QR Code, não é isso? Para contribuição. E a gente vai fazendo aqui a nossa live romântica, agradecendo a todos vocês aí, pessoal que está nos acompanhando, né? Pedindo desculpas por algumas coisas, porque a gente fica solitário no palco, a gente não tem esse costume, né? A gente sempre trabalha bem acompanhado com grandes músicos e, enfim. Mas eu acho que está dando para curtir, né? Então vamos de música romântica. Para você, Jonas. Tainã. Tainã, filha de um Deus.
seguindo aí, mais romantismo, Odaí José. Como a gente não fica sem a força dele, né? O homem. Um certo dia um homem esteve aqui e tinha um olhar mais belo que já existiu. No cantar uma oração, no falar a mais linda canção que já se ouviu. Sua voz falava só de amor, todo gesto seu era de amor e paz. Ele trazia no coração. Pelos campos caminhou, subiu as montanhas e falou do amor maior. Fez a luz brilhar na escuridão, renascer em cada coração que compreendeu. E além da vida que se tem, existe uma outra vida além, e assim eu renascer. Morrer não é o fim. E aqui ele deixou. Lugares que pisou,
dia vai voltar e pelos mesmos campos procurar o que plantou. E colher o que de bom nasceu, chorar pela semente que morreu sem florescer. Mas ainda é tempo de plantar, fazer dentro de si a flor do bem crescer, pra lhe entregar quando ele aqui chegar. Não passou e vai sempre existir flores nos lugares que pisou. E um caminho certo pra seguir, tudo que aqui ele deixou passou e vai sempre existir flores nos lugares que pisou. Caminho certo pra seguir. É isso aí. Sem um homem a gente não é nada, não é isso? O homem que veio à terra para plantar o bem. Então vamos agora fazer uma homenagem ao Aldo Sena. Essa daqui, romântica, especial aí, para meu amigo Jonas também, né? Pessoal aí, meu amigo Joelis também aí curtindo, um abraço a todos vocês. Pois é, o pessoal que está acompanhando pelo Facebook aí, a gente agradece aí, e a gente manda aquele abraço todo especial a vocês.
Abraço aí o Edson Freitas, né? Silveira? Dona Silveira, né? Mastruz. Ah, abraço o Manuel Vitor aí, também curtindo. Manuel Vitor aí no Campo Novo. Beleza. Carlos Wagner? Meu amigo Carlos Wagner. Dinilson, abraço aí o Dinilson, Matias, Maria Eduarda, o pessoal acompanhando aí. Filomena, Silvia. Aldenora Matias. Epa, Aldenora, um abraço aí no Horizonte, né? Fortaleza, na verdade, já está em Fortaleza, não é isso? A gente agradece aí a todos vocês aí, pessoal eu curtindo. Meu irmão Netinho, Jocélio, também em Fortaleza, com certeza estão curtindo. Meu primo Lorival. É muita gente, a gente pede mil desculpas se alguém depois disser, você não lembrou de mim, mas é porque a gente tem muitos amigos, né? Graças a Deus. Ei, Azenias, abraço aí, Azenias. É, meu filho, Raul Seixas, um abraço para o meu amigo Azenias, trabalhamos lá no Brasil Tropical, a dupla, eu e Azenias, foi muito bom, foi 2 anos maravilhosos da música, da nossa vida na música, né? Eu e o Azenias fizemos lá no Brasil Tropical. Daqui a pouco eu vou tentar fazer uma do Raul, não tenho um no programa aqui, mas eu faço acústico que dá certo, viu? Vou fazer... Mardônio Galvão, André Nobres, Antônio Aeronildo, né? Pois é, o pessoal aí é que estão curtindo a gente aí, curtindo essa minha live, uma live romântica, uma live solidária, você vê aí o QR Code, não é isso? Se quiser contribuir, a gente agradece, vivendo esse momento de dificuldade, e eu provavelmente posso vir aqui fazer uma live, eu e meu amigo Fabrício, juntamente com o Joelis, talvez, o Opção Musical ainda ninguém sabe quando é que vai se juntar, se reintegrar, né, para fazer os eventos, se Deus quiser logo volta ao normal. Mas por enquanto a gente vai fazendo o que a gente gosta de fazer, que é a música. A gente precisa muito do dinheiro, mas o dinheiro é só um detalhe, porque a gente faz com amor aquilo que a gente faz, né? A gente tem certeza absoluta que todos os músicos, de verdade, eles precisam do dinheiro, mas eles tocam muito mais por uma questão de gostar, porque a música é maravilhosa na vida da gente, né? Então a gente vai continuando aqui e vamos fazer aqui, já que o Azenias... Azenias me pediu para me fazer uma do Raul Seixas, eu vou tentar fazer aqui uma coisa do Raul aqui para a gente, Azenias. Não é fácil fazer Raul Seixas acústico, você sabe disso, que você é um grande músico, mas eu vou tentar fazer aqui e vai dar certo, né? Pois é, eu vou trocar aqui a guitarra pelo violão. Ei, você fica à vontade aí. Aí tá ao vivo, né? Não, não tá não, né? Alô, é isso aí, Azenias, o que você quer ouvir? Hoje é uma roubada, viu? Mas a gente vai fazendo o que pode, né? Se amor fica dentro de nós, vai ser tão pobre amor, vai se gastar. Se eu te amo e tu me amas,
cruz. O amor só dura em liberdade, o ciúme é só vaidade. Sofro, mas eu vou te libertar. Infinito é tua beleza, como pode ficar presa, como santa no altar. Quando eu te escolhi para morar junto de mim, eu quis ser tua alma, ter seu corpo todo enfim. Mas compreendi que além de dois existe mais. O amor só dura em liberdade, o ciúme é só vaidade. Sofro, mas eu vou te libertar. O que é que eu quero se eu preciso do que eu mais venero, que a beleza te deitar. Eita, Zanilza, Brasil tropical, época diferente, né? Pois é, isso aí. E a gente, aproveitando o embalo da situação, né? Queria mandar um abraço aí, meu amigo Azan Dias, dizer que estou muito feliz por ele, né? Por ele ter, hoje, estar com uma situação de vida psicológica muito, muito equilibrada. A gente fica muito feliz por isso, sabe? Você merece, você é um cidadão de bem, e além de ser um grande músico, e a gente foi companheiro por várias histórias aí, né? Lá no Brasil Tropical, tocamos junto aqui também nos hotéis aqui, no Hotel Veredas aqui em Quixeramobim. Enfim, um abraço também a todo o Quixeramobim, o pessoal de Quixeramobim. E a gente vai continuando aqui fazendo aquelas coisas românticas, a música do Rei Roberto Carlos, Costumes, para muita gente. Estão me pedindo para repetir o Try do Alan Jackson, a gente faz depois, pode fazer, né? Para encerrar, a gente repete. Eu pensei que pudesse esquecer certos velhos costumes. Já nem me lembrasse de coisas passadas. Eu pensei que pudesse enganar a mim mesmo dizendo estas coisas da vida em comum não ficavam marcadas. Não pensei que me fizessem falta umas poucas palavras. Estas coisas simples que dizemos antes de dormir. De manhã o bom dia na cama, a conversa informal. O beijo depois do café, o jornal. Bora, Marluce. Os costumes me falam de coisas, de fatos antigos. Não me esqueço das tardes alegres com nossos amigos. Thank you.
sossego na cama, a luz apagada. Estas coisas só mesmo com Deus se pode esquecer. E então eu me vejo sozinho, como estou agora. E respiro toda a liberdade que alguém pode ter. Aceitar sem você certas vezes me puxa. Como posso esquecer os costumes se nem mesmo esqueci de você? Chora, coração. Thank you.
trocar o instrumento. É, não, mas eu vou fazer o acústico do Fagner, aí depois eu faço um de ícone. Bom, a gente vai fazer aqui, atendendo mais um pedido, a música do nosso amigo Fagner. Pessoal, me perdoe, vou falar de novo. Fagner parece com o Jonas Souza, né? Porque é a cara dele, né? Ele é doido, é amigo, é fã do Fagner. Mas eu amo todo mundo, as pessoas que curtem o nosso trabalho, da banda Opção Musical, o trabalho do Mavi, que vem já algumas décadas na música, né, fazendo a música, fazendo com muito amor, me dedicando bastante, mas eu sei que a gente está sempre aprendendo, é muito difícil ser um grande músico, não é fácil, e mas a gente faz aquilo que gosta, aquilo que ama, e a gente faz com prazer, então a gente fica muito feliz com aquelas pessoas que entendem a nossa linguagem, né, a linguagem da música popular, de um músico popular. Então eu vou fazer aqui uma música do Fagner, a música Deslize, tá bom para você? Meu amigo DJ Badu aí, curtindo na produção. Pessoal fazendo aqui um som maravilhoso. Eu estou encantado aqui com a minha imagem aqui na minha frente aqui, né? Valeu, pessoal. Não sei por que insisto tanto em te querer. Se você sempre faz de mim o que bem quer, se ao teu lado sei tão pouco de você, se é pelos outros que eu sei quem você é, eu sei de tudo, com quem andas, aonde vais, mas eu disfarço meu ciúme. Mesmo assim, pois aprendi que o meu silêncio vale mais, que desse jeito eu vou trazer você pra mim, e como prêmio eu recebo em teus braços, subornando o meu desejo tão antigo. Feche os olhos para todos os seus passos, me enganando, só assim somos amigos. Por quantas vezes me dá raiva te querer? Concordar com tudo que você me faz. Já fiz de tudo pra tentar te esquecer. Falta coragem pra dizer que nunca mais. Nós somos cúmplices, nós dois somos culpados. Mesmo instante em que seu corpo toca o meu, já não existe nem o certo, nem o errado. Só o amor que por encanto aconteceu. E é só assim que eu perdoo os teus deslizes. E é assim o nosso jeito de viver.
resolves tuas crises. Em outras bocas não consigo te esquecer. Beleza? Agora vamos fazer aquela canção que é sempre um teste para a gente fazer essa voz, Sonho de Ícaro. Thank you.
a gente vai fazer uma coisa que faz nas músicas ao vivo, né? Repetir um pedido, a música do Alan Jackson, I Try. A gente agradece aqui a todos vocês que estão prestigiando, né, pela presença, as pessoas que contribuíram também, aquelas pessoas que ficaram dias e dias me dizendo, vou assistir sua live, vou assistir sua live, eu agradeço de coração, meu amigo Johnny, lá no Campo Novo, Sabina também, né, pessoal lá, meus vizinhos, todos estão assistindo, eu já falei, eu acho que o nome da maioria deles, se faltou alguém, me desculpa, é muita gente, é muitos amigos, e a gente vai fazer agora uma encerradeira, é isso? Os rapazes fizeram aqui o som e toda a produção aqui da filmagem está muito bacana, eles fizeram de todo bom coração. Meu amigo DJ Jacaré não pôde estar presente por questão de viagens e coisas para resolver. Então a gente vai fazer aqui uma música bem, vamos dizer assim, conhecida de todo mundo também, e é uma música bem popular, a música Planta Sem Raiz,
e ofereço a todos os fãs de Odair José, em especial meu irmão Netinho, que gosta muito dele também, né? A todos vocês. Tchau. Fazer mais uma? Pronto, vamos fazer mais uma. Bota a última canção. A última canção, pronto, que é a última. Esta é a última canção que eu faço pra você. Já cansei de viver iludido, só pensando em você. Bora, Tata. Se amanhã você me encontrar de braços dados com outro alguém, faça de conta que pra você não sou ninguém. Mas você deve sempre lembrar que já me fez chorar e que a chance que você perdeu nunca mais vou lhe dar.
E as canções tão lindas de amor que eu fiz ao luar para você. Confesso, iguais aquelas não mais ouvirá. E amanhã sei que essa canção você ouvirá no rádio a tocar. E lembrará que seu orgulho maldito já me fez chorar por muito lhe amar. Peço, não chore, mas sinta por dentro a dor do amor. E então você verá o valor que tem o amor. E tudo vai chorar ao lembrar o que passou. Esta é a última canção que eu faço pra você. Já cansei de viver iludido, só pensando em você. Se amanhã você me encontrar de braços dados com outro alguém, faça de conta que pra você não sou ninguém. Faça de conta que pra você não sou ninguém. Tchau.